Ô, gente, eu não dou conta disso não. Esse aqui é um cogumelo? O que é isso aqui? A dona usava assim, olha. Não faça isso, é muito perigoso, tá bom? Furou a sua válvula, nós vamos trocar, tá? É porque essa panela é usada em fogão a lenha, pessoal. Fogão a lenha, você tem que ter cuidado com a sua panela de pressão, senão toda hora vai furar a válvula, porque ela suporta até certa temperatura, viu? Se subir a temperatura demais, vai furar toda hora sua válvula de segurança, tá? Porque a função dela é não deixar explodir a panela, né? Como é que você está? Bom dia, de onde você está vendo o vídeo? Um prazer te receber aqui, viu? Alinha a tampa. Gente, muita gente de todo o Brasil, inclusive fora do Brasil, Portugal, Inglaterra, Estados Unidos, Canadá, muita gente, todo mundo assistindo, seja muito bem-vindo você de outras nações, de outros estados, sou de Minas Gerais, tá? Vamos lá, vamos consertar. Ó, nós vamos trocar essa borracha, tá vendo? Ah, não tem o peso preto, tá? Certinho, pronto para uso.